Tempero novo e eu trouxe esse mouse. Eu e o dinheiro eternamente na caça do mouse. Eu tô em casa e tá tranquilo, o clima é ideal. Eu não paro de trabalhar e cês pagando pau. Mas cê nunca viu o corre não. Instagram é só ilusão. O mano real é só um corredor que vive uma vida real. Original, sigo me mantendo original. Mano, entra no carro, liga essa merda e vai direito. Para de perguntar, sabe nós tá indo pra lixeira. Chega no sexta-feira, playboyzada indo pra biqueira. Tenho habilidade, só me dá um PC mais conhecido. Olha o tempero que eu trouxe, só fala que nós mexe o doce. Chapado voltando da Gold, mas ainda na onda da Gucci. Se o papo for na valha, vai que comanda. No corre honesto eu fiz dinheiro, paguei minha conta. Não fumo mais nenhum aponto, só back de bomba. Eu quero mais é que se foda, queima Babilônia. Enquanto aos que me apontam, só meu dedo do meio. Eu fiz meu corre, o Acafela, isso não é segredo. Eu sei quem me ajudou, eu sei o nome, eu sei a cara. Desde os que tocam na mão até os que colam na minha casa. Eu tô cansadão de ideia rasa. Se for pra somar, cê cola, se não cê vaza. Que legal, mais um falso, nós achou na rua. Criminal, criminal, exposto em praça pública. Eu tô cuidando da minha vida, então cuida da sua. O que cê posta na internet, cê não faz na rua. Yeah. Já tô ficando louco de original. Convocado pra sete com mais original. Não posso deixar a vibe cair. Na posição que eu me encontro, eu não posso permitir me iludir. A ilusão que leva vários irmãos, vários do coração bom, vários que foram em vão, perdido nesse visão. Vários irmãos não completaram a missão, lágrimas caem ao chão, onde quem chora é as mãos. Se pudesse pedir último perdão, saiba que ainda moro em seu coração. Saiba que isso foi uma permissão de nós se amar. Nessa canção só pra te avisar, nossa conexão é eterna. E o paraíso é só dois passos da terra. Só consegui ter paz depois que eu encontrei a guerra. Blanche PK, a Cafela é a companhia nova. Ela já compra muito tempo na minha loja. Dinheiro faz minha mente de idiota. Viver é mais importante agora. Dela eu dei pausa, o foco agora é o PayPal. Sucesso, dinheiro, contratante, na cal. E eu admito até fez falta, depois normal. Até vi seu corre, mas pra mim sem know-how. Yeah. Então desce uma garrafa, Tony Wall. Nem vai voltar no mall. Yeah. Vou lucrar no trash talk. Esses manos me copiam, isso é um fato.